Galvão e a Sandra Redivo, se possível as duas conosco aqui, que as duas hoje estão a cargo de cobrir aqui no Brasil, gente, aquela fuga, ou as fugas dos dois bandidos lá do Comando Vermelho que fugiram do presídio que era de segurança máxima lá em Mossoró. Os dois até agora não foram encontrados. Como se trata de um assunto confuso, um assunto que envolve muitos pontos intrigantes, nós colocamos dois grandes profissionais aqui e dividimos esse assunto em algumas partes. Precisamos entender ainda melhor a dinâmica do crime, por incrível que pareça, com esses dias todos que se passaram, ainda há algumas coisas a serem esclarecidas. E é claro, a informação de momento diretamente lá do Rio Grande do Norte com a Júlia. A Júlia está acompanhando bem de perto as buscas, em contato com algumas fontes importantes que têm contato direto ali com os policiais que estão em campo. Não sei, a gente vem ouvindo falar de 300 policiais. Policiais federais, policiais rodoviários federais e policiais das forças locais que estão empenhados nessa ação. Mas eu acho que a mobilização é muito maior. Inclusive, nos estados ali que ficam próximos, estados que fazem divisa, hoje, provavelmente, teremos também link do Ceará, lugar que há uma preocupação grande também com a possível entrada desses bandidos, desses assassinos, bandidos de altíssima periculosidade, que, pelo que entendi também na sexta-feira ou no sábado, estão tentando ir para o Rio de Janeiro. Pô, João, por que você está falando isso? Porque eles entraram na casa de um casal, renderam esse casal, passaram a mão no telefone e ligaram para números do Rio de Janeiro. Números que eles já sabiam, já tinham de cabeça. Agora, quem são essas pessoas? A polícia já deve saber. Muito provavelmente eles estão com a ideia de se refugiarem no Rio de Janeiro. Só que até chegar lá, vai ser um trabalho muito grande para eles e para a polícia. Espero que eles não tenham a oportunidade de passarem ali da divisa do Rio Grande do Norte para o Ceará, Paraíba. Espero que eles não tenham condição. Esperamos mesmo que eles sejam capturados antes. Júlia Galvão, você é diretamente aí do Rio Grande do Norte. Alguma informação de momento importante a respeito das buscas ou não? Ou até agora os caras não foram encontrados, Júlia? Muito boa tarde a você, amiga. Boa tarde, Joel. Nada deles dois ainda. Você falava de 300 policiais, hoje já são 500. 500 policiais com os 4 helicópteros, drones, cães, farejadores. Mas nada dessa dupla de fugitivos até agora. Nesse domingo, a gente teve algumas suposições de onde eles poderiam estar. Foram registradas algumas pegadas às margens da RN 015. Só que o que acontece? Está chovendo na região oeste daqui do Rio Grande do Norte. Então, as pegadas que foram achadas já não estão mais lá, não é possível mais vê-las, porque está chovendo. E também teve outro caso de os policiais se concentraram em uma propriedade privada no município de Baraúna, que é coladinho com Mossoró e fica na divisa com o estado do Ceará. E é lá nesse município de Baraúna agora que as buscas estão se concentrando, não mais em Mossoró. Claro que ainda há esse cerco de 15 quilômetros. Júlia, vamos fazer o seguinte. Eu vou voltar com você daqui a pouco, com mais tranquilidade, para a gente ir pingando o assunto. Então, a informação mais importante você já trouxe para a gente aqui. Infelizmente, até agora nada, mas há um reforço já bem considerável em relação ao que tínhamos na semana passada. Nós tínhamos 300 policiais e hoje já são 500. Os policiais estão nessa localidade aqui, ou nesse tipo de vegetação. Tela cheia, por favor. Veja só, imagine você tentar encontrar duas pessoas em uma área tão vasta como essa, e, ao mesmo tempo, uma área de difícil acesso. Não é bolinho você entrar nessa localidade aí, ó. Cão farejador, esse é um cão que tem um faro extremamente aguçado. Essa raça aí tem um faro aguçado, assim como há também o faro aguçadíssimo nos cães da raça Malinois. Então, o cão farejador, ele será importante, como está sendo importante nessas buscas. Porém, choveu pra caramba. Acho que choveu nesse final de semana. Eu ouvi por alto alguma coisa nesse sentido. E quando chove, além das pistas se desfazerem, por exemplo, as pegadas
Nós mostramos na semana passada aqui as pegadas que foram identificadas na sexta-feira mesmo. As pegadas se desfazem e o odor também acaba se dissipando. Então a chuva, ela é inimiga desse momento dos cães farejadores. A Sandra Redivo também está ligada nesse assunto. Ô Sandra, eu já faço questão que você faça um destaque também em cima dessa fuga importante pra caramba. Não a fuga, mas a recaptura desses dois. A recaptura desses dois é de extrema importância para mostrar que as nossas forças policiais estão atentas e que isso não vai se repetir. Porque se esses caras fogem e não são encontrados, não são capturados, isso serve de estímulo, viu?